encontro com o Rotelativo Clube. Muita prevista para três rounds de 5 minutos, categoria 61 quilos de peso galo. Vamos para as apresentações dos lutadores. Júlio Bruno Gomes, azul, da equipe Real Macon. Pesou 65 kg, 68 kg, 67 kg de altura. Vamos para o personagem de NK, 6 vitórias, 6 vitórias. Presta atenção, amigos. Natural do complexo alemão.
Senhoras e senhores, em 31 segundos do segundo round, por nocaute técnico.